técnica sobre a pilotagem, ou seja, rola um certo conflito de informações ali, os pilotos chegam despreparados, né, para poder pilotar de forma segura. Então isso aí a gente acaba construindo uma pilotagem mais segura para eles durante os cursos ali. Bacana. Bom, agora é o seguinte, essa parceria com o modeleiro lá do AER foi uma parceria muito bacana, foi uma parceria mesmo de naturalmente aconteceu.